simple traits of a good person. They are honest in relationships. They compliment others when deserved. Good people understand that others need praise. Complimenting is not only a good thing to do, but a sign that you can be excited for other people's triumphs. A gente tá com, amiga? Cafezinho. Sempre, 40 graus e cafezinho. É. Bom dia, gente. Bom feriado pra quem está descansando. E nós estamos aqui, ó, produzindo conteúdo, trabalhando. É. Daqui a pouquinho vocês vão ver. Beijo. Number three, they call their parents regularly. They are polite. Good people are polite. Decidi fazer uma trilha. Aí perguntei pra moça, ela falou, não, são 2 quilômetros e tal. Cara, não, se liga, tamanho desse buraco. Queria muito saber que bicho é esse. Terminei a trilha agora e fui perguntar, né? Bom, as fezes são de boi, mas eles me perguntaram, você viu muitos bichos na trilha e tal? Eu falei, não, só vi um besouro enorme, tinha vários buracos. É, porque a trilha tem muita cobra e escorpião. Sorte que eu não vi nenhum então, né? 5. They are kind to everyone. A good person doesn't have to like everyone, but they are at least kind. Pra quem não sabe, eu tenho uma irmã que ela passou em segundo lugar na Le Cordon Bleu, melhor escola de gastronomia do Rio de Janeiro. Tem 2 meses que eu não vejo a garota. O que, que ela faz de prato pra me receber? Cachorro-quente. Cachorro-quente! Porque tem um tiramisu inteiro que eu fiz. Que mas tá, você não fez pra mim, você fez na aula e trouxe. Isso é quentinha. Number 6, they are generous with their belongings. Ai, que puxa-saco. Aqui, aqui. Isso aqui não é para qualquer um. É da chefe do escola. Olha para isso, caraca. Tá cheio de plástico. Mas a parte boa é que eu tô podendo brincar de jurada do Masterchef. Eu que adoro. Agora eu vou experimentar, viu, Pamela? Seven, they remember their manners. Esse café é pilão? Tá brincando. Caraca, Pan. Tá bem molhadinho. A massa é super leve. O ponto do mascarpone. A acidez também tá mara. É. Você já pode voltar pra sua bancada. Já pode voltar pra sua bancada. Você foi selecionada para a prova final. Na próxima, Masterchef Brasil. Olha como a gente é mimadinho! Equipe toda ganhou chocolate com todo mundo. Number 8, they think of others. Buenos dias, kingos de mi coração. Vim dar um recado aqui. Um recado não, né? É uma coisa que eu tô fazendo. Eu queria aproveitar esse mês do Outubro Rosa. Eu estou aproveitando, estou aqui no Rio de Janeiro. Estou fazendo todo o meu check-up, todos os meus exames. Então você que tá aí enrolando pra fazer seus exames, você que tem aquele pedido médico que tá aí na gaveta há um tempão pra fazer. Acho que é sempre importante, né? A gente cuida do nosso cabelo, do nosso corpo, da nossa pele, da nossa mente com terapia, mas a gente também tem que ver como tá o nosso corpo por dentro. Então acho importante lembrar todo mundo aí, fazer um check-upzinho. Amanhã vou fazer meu exame de sangue.
Confesso que eu sou uma criança. Pamela, por que que a gente nasceu guerreira e não herdeira? Por que que a gente escolheu encarnar assim? Tô cansada, tô exausta. Tô exausta, quero férias. Eu tô exausta. Tenho dinheiro na conta, sem precisar fazer nada. Eu tava vendo a filha da VTube. Tá? Fiquei arrasada. Um milhão, ela tem 6 meses. Eu tenho 30x anos na minha vida. Isso, só tem 18. É, e não fiz. Deixa eu te falar, mas sabe o que é mais que eu quero? O quê? Quero comida boa. Ó, tô fazendo a lista aqui. Não, mas o que que tem aí hoje pra mim? Hoje? Hoje tem nada. Não, mentira. Acho que tem carne moída que eu fiz. Tem um arroz fresquinho, tem uma farofinha, um feijãozinho. They are kind to loved ones. Pô, aí chego aqui, arroz, feijão e carne moída. Pô, arroz, feijão e carne moída eu faço na minha casa. Tô aqui com a irmã Masterchef. Comer arroz, feijão, carne moída, só faltou ovinho frito. Eu quero o quê? Eu quero nhoque de batata doce que ela posta nos stories com ragu de peito de boi e tule de parmesão, entendeu? Eu quero japonês que ela aprendeu a fazer. Só amanhã. Aqui, ó, tô aguando. Arroz, feijão, carne moída. Pô. Esse recebidos aqui de hoje... Vai ter que ser um pouco no improviso, porque essa caixa no correio ficou toda molhada. Parece que uma outra remessa que veio junto de outras coisas derramou produto de agrotóxico na caixa. Aí a moça colocou tudo dentro dessa sacola. Ai, já vi que tem chocolate, sorte que o chocolate... By leaving the smile. A smile can light up a room. And truly, good people smile often. Esse produto. Tá vendo? Tá tudo manchado. A arte da mudança. Reengenharia emocional e fé. Ai, o livro também tá inteiro. Vou procurar a carta pra ler primeiro. Giovana, você é de Salvador. Essa terra que eu tenho um carinho enorme, né? Faz parte da minha história também. Obrigada. Adorei o poema que você escreveu. Continue escrevendo. É, eu acho que é uma forma da gente colocar os nossos sentimentos pra fora, da gente botar a nossa arte no mundo. Você é super sensível. Obrigada pelas palavras. Como foi um poema pessoal pra mim, em relação à minha família, eu não vou ler aqui, mas vou guardar com muito carinho. E obrigada por todos os mimos que você me mandou. Adorei minhas pulseirinhas super coloridas, super praia. Um beijo. É muito engraçado que tem dias que parece que os recebidos, assim, eles conversam, né? Ah lá, são presentes de pessoas diferentes. Eu acabei de ganhar as pulseirinhas coloridas, agora ganhei o cordãozinho, assim, tem dias... They make the best out of every situation. Chocolate, várias caixas com chocolate. É muito engraçado, cara, essa sintonia. Ai, já achei eu adoro usar essas coisas assim na praia, sabe? E são girassóis. Muito fofinho. Vou ler a cartinha. Jé, que legal! Você que fez! Eu acho de uma delicadeza enorme, cara, você ter tempo para botar cada um ali. E li sua carta, queria te agradecer, você que divulga a nossa série, que já fez vários banners e colocou lá na Paulista. Isso é muito importante pra gente, né? Ajuda a gente a sair só da bolha da internet, porque as pessoas estão andando lá na Paulista e vê o cartaz. Achei de uma sacada sensacional, adorei você com o lookinho da faculdade. Obrigada mesmo pela sua disponibilidade, pela sua disposição de estar aí divulgando o nosso trabalho. Te devo, te agradeço muito. Um beijo.
Máximo. Tá falando que as coisas estão conectadas. Olha isso. Que lindo. They make friends easily. A truly good person is one who people want to be around. Que bizarro, eu acho isso muito bizarro. Essa conexão, essa sintonia que tem. Gente, meu kit praia em São Paulo. Vou ler a carta. Mentira, gente. Não é um kit praia qualquer praia. Veio direto do Hawaii, da praia de Kauai, que é um lugar que eu tenho muita vontade de conhecer. Tá assim na minha lista de prioridades. Que máximo, veio direto do Havaí, cara. Sensacional. They don't take things for granted. Carinho. Espero um dia, com certeza, poder estar lá sentindo essa areia com os meus próprios pés. Muito obrigada. Obrigada mesmo, Amanda. Eu fiquei tão empolgada que nem falei seu nome. Eu amei. Isso daqui é da Nath, gente. Só de ver o nome eu já começo a rir, porque eu já sei que sempre vem meme. Dessa vez até que não veio com carta. They are consistent. A first impression is a lasting impression. By being consistent in what they do, a truly good person will ensure they always put their best foot forward and treat every person and situation the same. Uma figura, garota. E finalmente, pois é, você tinha me mandado o seu Insta antes, acho que eu não vi. Mas agora você me mandou, você não será mais Nath sem Insta. Thank you guys for watching. Make sure you subscribe to this YouTube channel. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya. And ciao.